É isso aí, pessoal. Acabamos de assistir um filme. É um filme que eu queria mostrar pra vocês. Queria falar um pouquinho dele. Tiger, deita, deita. Quietinho, quietinho. O filme é muito legal. Queria mostrar pra vocês ele. Falar um pouquinho, né, de como é. Se o Tiger deixar, né? Tem como eu gravar, Tiger? É doido. Deita, deita. Tá carente? A gente acabou de assistir um filme aqui, Resgate Abaixo de Zero. Aí, ó, eu não baixei nem nada, eu tenho aqui, já tá autografado pelos Husky aqui. Eles comeram já o filme. É um filme muito bom, de aventura, que dá pra assistir com essa família, tudo. Que é estrelado pelo Paul Walker e por 6 Husky Siberiano e 2 Malamute. É um filme muito da hora. Eu já assisti, eu acho que umas 100 vezes já. Natasha até cansa quando eu falo que eu vou assistir, né? Eu adoro assistir, assisto várias vezes. Aí começa com o Paul Walker, com um amigo dele sendo meio louco lá, que eles estão brincando de choque térmico lá, ele sai do calor, vai lá pro frio. Pra mostrar um pouquinho que eles são meio jovens, né, imaturo. Tem um pouco da Disney também, que normalmente quem mora nesse lugar não é tão feliz assim, né? Mas é muito legal. Aí tem a parte que eles... Que ele... É até importante, né, eu falar. Que ele tá dando peixe pros cachorros e ele só dá depois que eles pegam a bolinha. Então é importante a gente já deixar isso pra vocês saber que é assim que a gente tem que dar ração. Quando eles fazem alguma coisa que eles vão associar isso como tá fazendo alguma coisa pro bem, né? Que eles gostam de agradar a gente, então você dá alguma coisa, depois que eles fazem alguma coisa, dá uma comida, eles vão gostar muito, né? Eles se sentem melhor, né? Em agradar, em fazer alguma coisa para agradar a gente. Aí chega um doutor, né? Que eles vão lá para buscar um meteoro, lá, sei lá o que, que é um negócio. Aí eles pegam os cachorros, vai apresentar, né? Que eu não lembro muito bem o nome, eu acho que é... Que é a Maya, o velho Jack, o Max, o Short, o Du e o Truman. Aí os dois de trás, que é o que dá atração, os mais fortes, são os dois Malamute, que é o Shadow e o Beck. Aí eles apresentam lá, que tá a parte engraçada, porque eles têm que ir com os cachorros, porque o Snowcat lá não chega até esse local, né? Que até reforça a ideia de ser muito usado esses cachorros no Ártico, nos lugares frios, por ele ser leve e eles não afundam, né, no gelo. Aí eles são fortes, né, tem uma estrutura muito forte para puxar e são leves. Eles pesam no máximo 30 quilos, né. Eles aqui não chegam a 30 quilos, né. O Axe acho que pesa uns 28 quilos. O Tiger acho que uns 26 quilos, né, Axe? A Luna eu acho que pesa uns 22, 23. A Hannah, que tá capotada ali, acho que pesa uns 22 também. Aí eles partem, aí toca aquela musiquinha, né, da Disney lá. Aí eles avistam umas focas leopardo lá, que é uns bichos estranhos. Aí tem uma hora que começa a abrir fenda lá e aí ele precisa trocar os cachorros, coloca em posição de leque, que é um do lado do outro. Aí eles começam indo devagar e aí o Paul Walker vai na frente, o Jerry. Aí o doutor vai freando, não consegue frear e daqui a pouco abre uma fenda, ele cai. Aí ele começa a falar para os cachorros puxar, eles falam até, o Paul Walker fala casa, né? Porque isso dá a impressão de que é para voltar, então eles ficam felizes para voltar e começa a forçar mesmo. Quando eles estão voltando, ele começa a ver sangue no chão, aí ele para, né, o trenó, pra ver quem que tá sangrando. Aí era o velho Jack. Aí ele, enquanto ele tá lá fazendo curativo tudo, o doutor que tá ligando pra Kate, pra avisar que eles estão voltando, ele acaba caindo lá e ele rola, vai lá no meio da neve lá e cai na água. Aí nessa o Paul Walker pega os cachorros. Oxe, o que foi? O louco. Saúde! Aí ele pega os cachorros, desce lá. Aí essa parte não tem como se emocionar, é muito lindo mesmo. Por isso que todo mundo
fala da Maia. Maia, todos os russos que você conhece na vida é Maia. Eu acho que até o Aqua chama Maia, todo mundo chama Maia. Aí ele pega a Maia, amarra um negócio nela, faz ela ir engatinhando até o doutor pra passar a corda nele, assim. Mas é a coisa mais linda de se ver, e eles fazem realmente isso, né? Lógico que é mais difícil pra ensinar essa raça, mas eles conseguem fazer de tudo. Aí vai lá e passa o braço, assim, na corda, né, o doutor. Aí consegue salvar, ele amarra depois no, em todos os cachorros pra puxar, e eles puxam. Aí o doutor sai da água. Aí beleza, aí eles vão lá pro trenó de novo, aí o Paul Walker coloca o doutor no trenó, aquece ele, tampa, aí coloca a Maia mais pra frente, né, porque é ela que é a guia, né, ela que vai sabendo pra onde que é pra ir, ela que localiza o lugar, né. Aí ele coloca ela pra frente, aí ele dá um cheiro pra ela saber que é pra casa que tem que ir, aí ele fala, vamos, vamos, e aí os cachorros vão tudo embora. Aí... Depois de um tempo, eles chegam lá. E ele, o Paul Walker, ele tava desacordado, né? Ele não via mais nada. Ele tava só segurando o trenó e a Maia que direcionou tudo. Aí ele chega lá na estação. Só que nessa ele já tem que partir na hora. Passa alguns dias. O Jerry acorda, aí ele pergunta, né? Onde estão todo mundo e tal. Aí ele tá até meio até tonto, né? Que ele acaba de acordar. E quando o amigo dele fala, né? Que os cachorros ainda estão lá, ele levanta na hora. Só... Aí ele pega e sai. E começa a perguntar pra todo mundo se alguém tinha como voltar pra ir ver ele. Pergunta pro capitão, pra todo mundo. E ninguém fala que dá, porque lá, pra eles vir pra onde ele estava, acho que era McMurdo o nome, já tava muito ruim já, até o outro brinca, fala que tremeu o avião e tal, que ele ainda desmaia, né, então ele não vê nada. Mas tava muito ruim pra ele, ninguém queria ir. Aí vai se passando o tempo, né? Aí o Jerry não consegue viver, né? Ele tenta até fazer algumas coisas, mas ele não consegue parar de pensar. É o que eu ficaria também, né? Às vezes a gente sai um pouco, assim, vai pra casa do meu sogro lá em Minas, aí eu fico pensando aqui, né, a gente, lógico, contrata alguém pra cuidar deles, mas eu fico pensando, eu não consigo parar de pensar, né, eu ligo, mando mensagem, é muito ruim. Aí já faz alguns dias que ele ficava lá pensando, não conseguia fazer nada, ele ia em todas as faculdades, aí ele tenta falar com o doutor de novo, aí o doutor pega... E fica meio assim e tal. Aí ele fala aquela frase, né? A famosa frase lá. Que a gente tem que lutar pelas coisas que a gente ama. Aí, só pra tentar convencer, né? Aí quando o doutor, aí ele vai embora, se despede e tal. Aí quando o doutor vai pra casa dele, ele vê, né, um desenho que o filho dele fez, né? Que os heróis são os cachorros que salvou o meu pai. Aí nisso tudo vai convencendo ele, né? Aí, beleza. Aí nessa... A Maia, né, e o lá com os cachorros, voltando lá na Antártica, eles estão lá e acham uma orca. Aí, daí a parte que mais assusta no filme, né, aparece aquele bicho lá, vocês vão ver, mesmo eu falando, vocês vão se assustar. Vem com tudo o bicho lá e pega no pé da Maia e eu fico triste também. Aí o Max vai e ataca o leopardo, não é leopardo aquilo, aquilo é uma foca leopardo. Aí ataca eles, aí todos os cachorros vai e ataca esse bicho, aí ele vai embora. Só que aí, nossa, eu fico imaginando o adestrador desse cachorro, como pode? Mano? Ele faz ela mancar com a pata de trás, é incrível. Aí ela fica mancando, machucada, né? Bom, aí eu não vou falar o final, né, que fica chato. Aí vocês vão descobrir o que acontece com a Maia. E foi essa parte agora que a gente tava aqui assistindo, né? O finalzinho, que não tem como chorar nesse final, é muito bom. Eu falo pra todo mundo desse filme, pra todas as pessoas que ficam com o nosso filhote, pra assistir esse filme, porque é maravilhoso, é muito bom. Mostra, a Disney gosta muito dessa raça. Tem mais filmes, né? Que eu não sei se eu vou conseguir lembrar agora. Que é o Neve pra Cachorro, tem o... É um Iron Will... E Resgate Abaixo de Zero. E tem mais alguns aí de Husky, que não sei se é a Disney que fez, mas é muito bom. Vale a pena assistir. E é isso, pessoal. Espero que vocês gostem, que vocês assistem esses filmes. Aí vocês deixam seus comentários aqui. Fala o que vocês acharam. Fala qualquer coisa que vocês souberem aí, que eu vou gostar. Eu sempre estou respondendo lá pra vocês. O que eu queria falar pra vocês é que a gente não recebe dinheiro, não tem nenhuma remuneração dos vídeos que a gente faz, né? A única ajuda que eu tenho é da minha esposa, é do Gilberto Miura, que é meu amigo, ele dá várias ideias, ele que teve a ideia lá de fazer o Felicão.
E ele grava, ele edita também, ajuda muito. E fora isso, eu não tenho muita ajuda, né? Não tenho, a financeira não tenho nada, é zero. Eu queria estar pedindo para vocês, a única ajuda que vocês podem dar, uma das ajudas, né, que já ajudaria demais, é vocês compartilhando, vocês se inscrevendo no canal. Aí a gente tem um Instagram, que é o meu Instagram, da minha esposa, e tem o dos cachorros. Aí o Instagram deles é arroba husky, hashtag siberiano, hashtag não. Tem o Instagram dos cachorros, que é arroba husky, underline siberiano, underline uli. Uli é Wollily. E essa ajuda que eu peço para vocês. E isso vai me incentivando a fazer mais vídeo, a ter várias ideias. Fora, eu já tenho várias ideias, né? Que quando a gente tem mais pessoas seguindo e tal, dá mais vontade de fazer. Então é isso aí, espero que vocês gostem do vídeo. E se inscrevam no canal e é isso aí. Obrigado, até mais.